Acabamos de receber uma nova cápsula de adesivos no CSGO. E dentro dessa cápsula tem um adesivo em especial que eu achei muito maneiro, que é o Infinity Diamond holográfico. Checa só esses efeitos aqui desse sticker. Em game fica ainda mais louco. Eu vou mostrar pra vocês algumas skins com 4 adesivos desse aqui aplicados. Esse adesivo aqui tá custando quase 40 reais, que seria equivalente aí ao preço de 7 caixas. Então, se em 7 tentativas a gente conseguisse pegar esse sticker aqui, a gente já estaria no lucro. Eu vou gastar aqui 50 reais nessas cápsulas. E vamos abrir aqui algumas antes da gente conferir os adesivos em game. Parem, parem. O sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Boa! Ah, ah, ah! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Vamos lá, primeira cápsula. Se eu pegar um Infinity Diamond, acho que eu vou acabar colando em alguma skin minha. Mas também não é uma má ideia vender e realizar aí o lucro, porque provavelmente daqui a pouco esse sticker vai acabar caindo de preço. Tem um sticker bem bacana também que eu gostei, que é esse Rush aqui. Tipo, efeitos holográficos bem maneiros também, ó. O degradê é bem top. Mas eu quero mesmo é o Diamante Infinito, porque ele tem uns adesivos... Beleza, não veio, mas tudo bem, esse aqui também tá bem bonito. Mas o Diamante Infinito tem uns efeitos bem tops em game, parece que dá até tipo uma hipnotizada. Provavelmente deve ser o adesivo mais difícil aqui, né, cara, de pegar na caixa. Mas vamos torcer. Já deixa um likezão aí nesse vídeo também, que eu tenho certeza que você vai gostar dos crafts que eu vou mostrar. Se esse vídeo tiver bastante like, eu posso abrir mais dessas cápsulas. E bom, acho que eu peguei só um adesivo holográfico, então vou sortear pra vocês aí. Vamos ver se vai cair outro. É, não. Vou sortear aí nos comentários esse adesivinho aqui, que foi o mais top que eu consegui. E todos os outros também. Então, deixa aí um comentário, qualquer coisa. E daqui 2 dias eu vou chegar aqui e vou fixar o comentário vencedor. Pouco tempo se passou e já tem quase 50 crafts envolvendo aí o novo adesivo diamante holográfico. O craft mais insano até agora, acredito que seja numa AK Nightwish. Olha só como que é insano o efeito holográfico aqui desse adesivo. A Valve mandou muito bem. Por um preço bem barato, você consegue ter um adesivo muito louco. Eu acho que na AK Nightwish ficou um pouco saturado demais. Ficou muita informação. Acho que na luz vermelha fica mais interessante. Olha só como que o adesivo reage. Irado demais, cara. Também já foi feito esse craft aqui no AWP Desert Hydra. Em skin Sprint Stream, ele combina perfeitamente. Olha só essa Deagle, como é que ficou insana. Dá pra fazer um combo espetacular aqui de M4S Sprint Stream com os novos adesivos e a Desert Eagle, cara. Isso é louco, mano. Deu até vontade de fazer isso aqui. Eu achei muito irado, de verdade mesmo. O que vocês acharam? Deixa nos comentários aí. Outra skin que, na minha opinião, deve ficar muito top também, e eu acertei, é a Glock Fade, com esses 4 adesivos holográficos aqui. Isso é louco, mano. Parece que é um Kato 14 holográfico, assim. Efeitos muito massa. Prevejo a galera aplicando alguns também na nova MP9 Starlight, porque combina muito com as cores ali do unicórnio. Em skins mais antigas aí do CS também, tipo Asimov, eu acho que fica um combo muito bacana. Eu teria uma dessa facilmente. Mas eu acho que a minha skin preferida pra receber esse craft é a USP Whiteout. Cara, parece que ela foi perfeita pra aplicar 4 adesivos desse aqui. Na moral, que eu tô louco pra comprar uma dessa e fazer. Eu achei que ia ficar bom aqui nessa Mac 10, já que ela é holográfica e tal, só que eu acho que foi um pouco de informação demais, mas também ficou muito louco. Já uma skin que eu tenho quase certeza que o pessoal vai fazer craft é na AK Neon Rider. Cara, olha só que explosão de cores que a gente tem aqui na tela quando coloca 4 adesivos desse nessa AK. Fica sensacional. Já se você é daqueles caras que gosta de uma arma mais escura, assim, pro adesivo chamar mais atenção, não tem como errar com a AK Slate, né? Essa AK aqui parece que ela foi feita pra aplicar 4 adesivos holográficos nela. E aí, qual desses crafts você mais gostou? Me diz aí no comentário, que daí você também vai participar do sorteio, e daqui 48 horas eu volto aqui e escolho um de vocês pra ganhar os adesivos que eu acabei de pegar aqui nessa cápsula. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Um abraço, falou!